Fala aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Bom, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Tamo aí de volta, vamos tentar manter uma frequência legal, beleza? Ah, graças a Deus. Talvez um dia sim, um dia não, um videozinho. E tô tentando fazer live todos os dias lá na Twitch, beleza? Então se você não segue lá, o link tá na descrição ou no primeiro comentário fixado, beleza? E esse vídeo aqui é um compilado de melhores momentos da live que rolou anteontem, beleza? Enfim, não esquece de deixar seu like, tá? Deixa seu like, muito importante. Se inscreve no canal se você for novo. E se você tá assistindo esse vídeo depois das 8 horas da noite, não esquece de conferir lá na Twitch se eu tô ao vivo, beleza? Porque eu pretendo fazer live todos os dias às 8 horas da noite. Começar às 8 horas e ir até... Na live anterior a gente bateu 3 mil seguidores. Então muito obrigado a todo mundo que seguiu lá, tamo junto. E eu vou tentar manter essa promessa minha de uma live por dia lá, beleza? Se eu não conseguir abrir a tempo é porque eu tô muito ocupado, mas eu tento abrir tipo umas 9 horas, 10 horas da noite e até meia noite por aí, beleza? Então bora pro vídeo, tá bem bacana, espero que vocês gostem. Vambora lá. Aqui perto de mim. Ixi, o corpinho dele caiu aqui. Seu buceta. Caralho, o bonde. Respeita ele, recruta, tchê. Recuperar o desativador. Seta um aliado. Ai, opa. Levei o meu. Aí, eu tô aí. Então, o agente das forças inimigas. Um estralo só. Cadê esse arrombado que não vem? Opa! Ai! Filha da puta! Segui comigo. Tinha. Estoura. Tem um doc aqui. Oxi, não matou o cara. Caralho, não matei o cara, velho. Eita porra! Geral invocado aqui, velho. Morreu! Agora não é fácil. Morreu! Calma, o Doc vai se levantar, pô. Meu Deus, fudeu! Opa! Morreu! Ah, não! Vocês foram aí pra cima? Repondo carregadores. Ah, eles me chamaram. Ah. Salvei. Tem um comigo aqui, socorro. Tinha. Tem um cara aqui do meu lado, aqui, tem um cara aqui, ó. Vou comer ele, ó. Ah! Ai! Morre! Demônio! Filha da puta! Caralho, mano, foi mal, velho, mas... É a vinda! Morre, diabo! Ô, será que tem caveira nessa porra, velho? Não brinca, mano. Eu tô virando pra trás. Que medo, velho. Eu tô com medo dela agora. Eu vou cair pra ela, que aposta o quê? Eu também tô com medo agora. Pra assustar o capeta, desgraça. Último inimigo sobreviveu. Ah, o Igor, cara, nossa, velho, do... vou mandar a trap da Alibi, velho. Na moral. Vou mandar o desafio, galera. Nossa, nem fudendo que eu vou ficar aqui. Acho que eu tenho que mirar pra cima um pouco. Hardcore, meu irmão. E aí, Nixo? Salve, mano. Eita porra, caiu ali embaixo, mano. É, meu Deus, não atira em mim, não. Não atira em mim, não. Não atira em mim, não. Passa reto aqui pelo negócio, passa reto. Nossa. Ô, ghost arrombado. Nem fudei que o cara falou sim, manda salve. Caralho, o cara mandou ghost mesmo. Velho, olha que safado, mano. Caralho, que filha da puta, mano. Por isso que ele não caiu na trap.
jogando a isca. Fala em adaptador, hein? Baratinho, mano. Baratinho. Filha da puta! Não quebra minhas traps, seu desgraçado! Tá, agora deixa eu ver aqui se eu vou ficar certinho aqui. Meu Deus, vai dar merda isso aqui, velho. Deu! Deu, Tá bom. Vou matar alguém disso aqui. Eu fui avistado, mano. Não dá sinal, velho. Olha lá o cara matando todo mundo. Vou jogar com essa porra, mas não. Essa porra dessa área aí é ruim demais. Toma, também na boca aí, eu sou arrombado de merda. Tem outro arrombado ali no rapel, não tem? Tem. Caralho, quase que eu pinei o maluco ainda, meu irmão. Acertei mais o céu do que o cara, velho. Tem um corpo ali. Olha o defuse ali, mano, nas pernas do cara. Caiu no Capcom aqui. Ó o bicho vindo, moleque. Sai! Sai, seu arrombado, desgraça! Tá com o Igor. Que balinha, letal. Tu falou um de vida, porra? Eu dei um, Igor. Ah, mano, puta que pariu. Eu vou bafar esses caras na faca, mano. Oxe, já estão dentro, velho. Que é isso? Que tá acontecendo aqui? Olha o duplo, Frank. Pega essa desgraça, mata! Ele está tirando no vento e catando o Léo. Sai da frente, sapo! Filha da puta! Porra, na moral, mano, aqui? Só dançando com o cara. Dá pra descer aqui? Ainda não, né? Eu vou morrer, né? Eu acho que sim! O cara do show! Errou! Quê? Meu Deus! Pera aí! Eu não errei isso, não, pera aí! Não, eu vou parar de jogar, velho. Na moral, o que que foi isso, velho? Tá na hora de dormir, mano. Na moral, é essa. Essa é a calma, velho. Filha da puta, vai tomar no teu cu, desgraçado. Arruma. O cara é sua virgem, na moral. Ó. Kimba. Não, só acho que tá de hack, hein, mano. Parece que tá de boa nenhuma. Pima, moleque. Eu virei assim, tinha dois e me olhando. Tá com sono, esse aí tá com sono. Foi só uma paulada, mano. Eu vou pegar, mano, vou pegar um marretão aqui, né? Vou te ajudar então. Alguém pega do Fred. Pega todo mundo de recruta aí, escudo. Vamos bafar os caras. Isso. Exato que o Igor manda todo mundo se fuder, mas ele não vai, né, mano? Não, é pra me pegar na marreta, vocês fecham, se sobrar um último, tá ligado? Vocês fecham ele. Né, mano, a gente se junta, faz aquela muralha. O Júnior faz aquela muralha, eu vou chegar por trás e... Bom. Vai dar merda! Ah, C4! Vai! Aí todo mundo! Vai todo mundo! Tá jogando aqui! Ah! Pera aí, Montanha! Socorro! Vai, Montanha, tá lá em cima, Montanha! Tá em cima? Ah, esse já era! Tá embaixo, fecha! Fecha esse arrombado! Não! Fecha ele, porra! Era pra fechar ele, mano! Tem três, um maluco! Ah! Morreu! Meu Deus, pera aí, eu fui no vácuo, mano! Eu fui no vácuo muito seco ali, velho. Olha o mochi. Vai, pegar direito a luz aqui, mano. Que porra é essa? Eu cliquei fora do jogo, peraí. Removida a partida por quê? O que que eu fiz, véi? Ô, vocês me deram ban aí, seus arrombados! Muito errado. Ele derrubou dois. Que vocês fizeram aí, véi? Ô, na moral, vocês me baniram dessa porra, véi?
Você derrubou dois, cara. Porra, e daí, mano? Quem votou pra mim poder fazer o TK aí vai tomar no cu? Peguei 30 minutos nessa desgraça. Eu peguei uma hora. Peguei uma hora. Uma hora? Nossa, tá nem fodendo, mano. Nossa, nem fodendo. Tinha dois deu caído. Então eu levantei, tá com essa coisa, Deus. Nossa senhora, acabou o jogo, acabou a live. Júlio Nunes, salve, mano. Salve aí, Vitor. Salve, João Vitor. Salve, Lucas Henrique. João Aurélio. Salve, Júlio Nunes. O que é? Salve, mano. Tamo junto. Gabriel Lourenço. Rafael. Igor. E aí, mano? Achei que você não aparecia, não. Salve, Vinícius de Almeida. Valeu, mano. Tamo junto. E aí, Júlio. Salve, mano. Tamo junto, hein? Igor Santos. Tá corrigido. Valeu, meus queridos. Até a próxima live aí, hein? Tamo junto.